pessoal do YouTube, e aí galera, tudo bem com vocês? Bom, gente, vamos fazer o teste hoje do pedágio aqui, tá? Do C6 Bank, que tá instalado aqui. Filma aqui em cima, aqui no clube, essa tag aí, que dá acesso sem você precisar parar em filas, a menos que tenha fila na saída automática, tá certo? Mas nós vamos filmar aqui pra vocês se a cancela vai abrir. Nós fizemos todas as configurações aí, tá tudo ativado lá no, dentro do site do banco, né? Tá tudo certo no aplicativo. E agora vamos testar se vai abrir a cancela. Estamos chegando aqui no pedágio e você vai acompanhando aí nossa viagem aqui. Está chegando ali o pedágio, vamos procurar aí a saída automática. Deixa eu ver aqui qual dos lados aí que está a saída automática. 30 km por hora. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver se vai abrir a cancela pra gente ali, gente. Esse momento é o momento. Vamos ver. Aê, papai, certinho, perfeito. Valeu, galera. Isso aí, até o próximo vídeo. Sorry, DJ.